Estamos hoje em Lisboa, capital de Portugal, deste belo país. Como capital, Lisboa precisa e tem que ser o exemplo. O exemplo de emoções, de força, de vida. Precisa de alguém que sinta Lisboa. E alguém que sinta Lisboa não apenas nos seus gabinetes, nos seus escritórios. Alguém que sinta e que compreenda as pessoas, que ouça as pessoas. Esse alguém é Pedro Santana Lopes. Uma pessoa, um político diferente de todos. Um político que presente, que sente e que realiza pelas pessoas. Para Lisboa voltar a ter sentido, não há mais nenhum caminho a seguir. Pedro Santana Lopes ou marasmo? Eu voto Pedro Santana Lopes.